E agora faltaria o botão power. Lembrando para vocês que o botão power, ele tem duas funções. Além do botão power que está aqui, ele tem outra mais função, esse flat, que é o flash dele, que são dois flashes, tá? São dois LEDs. Deixa eu ligar a luz aqui, vai ser um pouquinho melhor talvez, luminosidade. Então esses parafusos aqui já foram retirados, só falta um. Vou retirar ele. Seria o inferior, ok? Aí você vai tirar essa chapinha aqui protetora. Tirando essa chapa protetora, eu vou mostrar aqui para vocês o seguinte, dessa parte. O flash que ele está localizado aqui, e isso daqui que é o microfone de vídeo, tá? Esse aqui é o microfone dos vídeos. Ele vai vir aqui embaixo, que tem aqui o flash, e aqui tem esse buraquinho aqui que é onde entra o som dos vídeos. Se não estiver funcionando o som do vídeo, poderia ser porque a peça está com defeito, poderia ser também porque aqui esteja sujo. Então teria que limpar aqui e dar uma olhada aqui também se não estiver sujo nessa parte aqui. Então feito isso, a gente vai levantar um flash, ok? E vai levantar também a parte do microfone. Com cuidado para não danificar, ok? Isso aqui vocês já podem ir descolando, ok? Chegando nessa parte aqui, falta esses dois parafusos para poder tirar o filtro inteiro. Vou tirar eles agora. Seria um e dois. E desse modo aqui já vai sair o resto do flat. Ok? E aqui já restaria unicamente o chassi do iPhone, sem nenhuma peça. Ok?